Forma-se neste momento a Rede Nacional de Rádio e Televisão para o pronunciamento do presidente da República, Jair Bolsonaro. Tudo bom, gente? Seu presidente Bolsonaro, tá ok? Pim, pim, pim. É 17, hein? É 17 nessa porra. Ó, seguinte, hoje eu tô aqui porque os meus filhos pediram pra eu fazer um vídeo nesse canal. Eu tô sendo pago pra isso, então eu vou fazer. Tô aqui no meu gabinete. Ó só, aqui é onde eu fico, onde eu presido o mundo. Gostaram? Eu sou Bolsonaro, hein? Filha da puta. Toma cloroquina, vai. Toma aí, quero ver. Põe na boquinha. Ai, põe na boquinha a cloroquina. Depois eu não sei porque que eu sou desmonetizado. Bom, gente, tô aqui, o seu presidente tá aqui. Que hoje eu vou reagir a TikTok, tá ok? É TikTok ou não é? TikTok é chinês? É chinês? É tudo comunista! Não vamos reagir. Ah não, mas eu tô sendo pago. Quer dizer, vou fazer porque eu quero. É o seguinte, vou reagir aqui aos TikToks do meu filho Renanzinho, o 04, tá ok? Vamos ver o que ele anda aprontando na internet. Pim, pim, pim. Ó, e não se esquece, deixa o like e deixa o inscrito também. Vira inscrito e entra no meu Discord do Clube do Sagui. Os caras são bons, é bom mesmo. Confia em mim, eu sou presidente. Pim, pim, pim. Bom, vamos lá então. Vou reagir aos TikToks do Renanzinho, tá ok? Vamos lá. Vamos ver o que meu filho tá aprontando na internet. Fiquei sabendo que todo mundo gosta dele na internet. Então vamos ver. Temos aqui, vamos começar então, primeiro TikTok do Renanzinho. Tá com o tênis na mão? É isso? Caralho, que bosta! Porra, filho! Eu achei que tava fazendo alguma coisa que presta. Muito bom, parabéns, meu filho Bolsonarinho. Nunca vi uma coisa da China durar tanto tempo. Tá certo, China é lugar de comunista. O TikTok tem que acabar, porque é lugar de comunista. Vamos acabar com o TikTok. Caramba, meu filho é bonito igual eu. Agora entendo porque as meninas adoram ele. Vamos aqui pra mais um TikTok. Tá com isqueiro na mão? O meu filho, ele é, você tá vendo? Ele é do exército, por isso que ele faz essas brincadeiras de homem. Brincadeira de homem! Tem que fazer brincadeira de homem. Tapa na cara do amigo. Tem que ser macho, tá ok? Quem é mais provável, parte 1. Vamos ver, que porra é essa? Filha da puta, o meu filho é pior que eu, caralho! Próximo papai. Tomara que não... Eba, não vai ser meu filho! Coisa boa! Não, você vou... E na verdade já sou vô, né? Vender algum familiar? Que isso? Porra, filho! E já falei, tem que lavar o pinto! Senão vai cair o pinto! Rolê? Que é rolê? Ih, caiu meu filho também. Depois desse vídeo, ele pegou uma gripezinha. Mas foi por causa desse vídeo. Não tem nada a ver com essa história aí de Corolla não, hein. Não vai querer militar pra cima de mim não. Aqui não, petralhada. Pim, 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 é Bolsonaro, por. Vamos lá, tá jogando truco. Eu adoro truco. Que é isso? Um gay? Nossa, um gay bem forte. Gostei. Nossa, que divertido. Nossa, que bosta. Que isso? O Jack Sparrow. Pim. É Bolsonaro 17. Bolsonaro. É Bolsonaro ou não é? É Bolsonaro. É Bolsonaro. É Bolsonaro. Oh, é, corta isso. Me empolguei demais. Não pode colocar isso, hein, editor. Senão eu vou te fuzilar. Quando tô no rolê e derrubo bebida. Oh, porra, não consegui ler. Muito rápido. Que isso? Eu não tô entendendo. Joga de novo pra você ver. Ah, agora entendi. Ele é... Meu filho, ele briga nas baladas, porque ele é homem. Homem briga em balada. É Bolsonaro 2018. Quer dizer, 2020. Que isso? Fuzil pra cantar papum! Papum! Troquei meu PlayStation por um fuzil! A minha Coca-Cola é água quente do cantil.
Eu gostei desse! Esse até agora foi o meu preferido! Parabéns aí ao meu filho, vem fazendo um ótimo trabalho. Vou dar um cargo pra ele, pera aí. Vou dar um carguinho pro meu filho! Parabéns pelo vídeo, Renanzinho! Um beijo do pai! Quer dizer, não põe isso não, editor! Eles não podem saber que eu mando beijo! Beijo é coisa de gay! E eu sou o Bolsonaro! Pim, pim, pim! Piratas do Caribe! Eu gosto desse filme! Quer dizer, não gosto não! Pirataria é crime! E crime é na cadeia! Eu não entendo nada de Piratas do Caribe. É muito filme, eu não assisti. Foi mal. É, mas tá todo mundo caindo. Ninguém assistiu esse filme, pelo jeito. Só o maluco que se veste de Jack Sparrow. Esse cara é estranho. Esse cara é estranho. Eu vou pular esse daqui. Ó, eu aí! Nossa! Caramba, eu adorei esse TikTok! Caramba! Olha como eu tô novo aí! Olha, meu filho é igualzinho a mim! Nossa senhora! Por isso que o próximo presidente é ele! Nem vai precisar ter eleição! Vai ser direto! Eu elejo meu filho e foda-se! Se você não quiser, vai pra Cuba! Seu lixo! Esse até agora foi meu preferido! Eita! É a primeira dama? É minha esposa? Eu não sei! Eu não sei! Eu acho que é... Pim, pim, pim. Pim, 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 pim. Acabou, esse foi o último TikTok. Parabéns aí ao ótimo trabalho do meu filho. Tá recebendo aí por fazer os vídeos. Ele vai ser o próximo a aparecer com uma mansão. E os petralha vão falar que a gente tá roubando. Mas não, é dinheiro de TikTok. 6 milhões só de TikTok. Foda-se, gente. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Aqui foi seu presidente, Jair Messias. Gente, é isso. Um abraço do seu amigo Bolsonaro. Ó o coração. Ó o coração pra vocês. Eba, eba, eba. Aí, ó. Quem votar em mim ganha um coração. Tamo junto, um beijo. Mua. Quer dizer, não beijo não. É, tamo junto. Um tiro de fuzil. Pim, pim, pim. Tamo junto.